Gustavo, esse campo aqui estava fechado e a turma do ABC Esporte Clube Parnaimirim reabriu e você é atleta da cidade aqui do Colbé e o que você sente de jogar numa pelada dessa e fazer um gol e o primeiro gol da abertura do estádio aqui da cidade do Colbé. É legal, porque tipo, eu comecei a jogar aqui tinha um projeto que se chama BGA. Eu sempre comecei a jogar aqui, foi o meu primeiro campo comum que eu joguei. Aí o tempo parou, né? O campo parou, foi interditado, vários motivos, abriu um novo campo. Aí agora o pessoal da ABC de Parnaimirim voltou ajeitou o campo aqui pra gente e é bom jogar pelada aqui domingo com nossos amigos e marcar o primeiro gol. Ok, falou aqui o nosso amigo Gustavo, aqui atleta da cidade.